Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included. Na nossa base do verão está chegando e eu já estou preparando aqui os próximos foguetes aqui de busca de material, né? O bagulho vai ser louco aqui. Deixa eu ver quanto de espaço ainda tem disponível. Ainda tem bastante espaço, porque essa área aqui eu ainda posso usar ela para lançamento, né, de material. Se eu colocar, por exemplo, o tiro, ele sai nessa reta aqui, ó. Então eu posso usar essa área aqui para lançamento de material tranquilo. Eita, o vácuo ainda não entrou aqui? Ah, já tá em 15 microgramas, já tá quase acabando. Mas demorou, hein? Tá demorando isso aqui. Caramba, passou muitos ciclos. É, mas descendo aqui ainda tem bastante, ó. É, aqui já vai diminuindo de novo até que chega uma hora que fica no vácuo outra vez, né? Cadê? Gás... Aqui já tá no vácuo de novo, ó. Tá, mas tá acabando. Não, não tenho pressa. Ali tá funcionando. Tá do jeito que tá, tá funcionando. Não preciso me preocupar com aquilo, não. Eu ainda tenho toda essa área superior aqui, né? Pra brincar. E eu posso tirar agora essa criação daqui e mandar ela lá pra onde ela seria melhor aplicada, né? Que é perto daqui. Aí eu libero essa área aqui pra fazer mais acomodações pra duplicantes, né? Liberarei essa área superior aqui. E eu poderia continuar construindo na parte superior. Eu já vou começar a mandar os duplicantes quebrarem aqui em cima. Já tá tudo limpinho o gás aqui dentro, né? Então tá tranquilo. Pode quebrar aqui também. Aqui já tá quebrado. Essa escada aqui mantém. E essa escada aqui também por enquanto mantém. Depois a gente vê o que faz. Porque na verdade eu já deveria estar trocando essa escada para escada de vidro, né? Tem uma escada melhorzinha que é essa aqui, escada de luxo. Né, que ela vai metal refinado e... Deixa eu ver aqui, ó. Ela iria assim, ó. Eu tenho vidro pra cacete agora, né? Vidro não é mais problema. Mas tudo bem, isso aqui eu vou fazendo aos poucos depois. Aí eles vão trocando essas escadas aqui pra vidro. Meu negócio aqui é a parte dos... Da foguetaria aqui. Eita, já construiu todas as plataformas já. O problema é que tá faltando aço, né? Agora que vai começar a vir mais aço... Ó, tá pronto aqui. Aqui não tem problema, né? Porque já vai ser retirado automaticamente com esse daqui, ó. Que é o carregador de sólidos, né? Ele que vai remover lá o material todo sólido que vier nessa cápsula aqui. Aqui eu posso selecionar tudo tranquilo. Certo? E tá pronto pro lançamento isso aqui. Vamos ver o que é que a gente vai atrás primeiro. Já tá carregada, a broca cone tá carregada também. Um material raro que eu ainda não tenho. Vamos ver se tem algum disponível aqui. Ó, ele já pegou aqui, falar nisso, ó, já pegou aqui o artefato. Eu acho que aqui já retornou o artefato. É, já retornou mesmo, ó. Já tá disponível de novo. Então vamos mudar aqui. E ainda tem 6 blocos de 12. Eu consigo vir pra cá ainda, pegar o artefato daqui. Depois eu volto e pego esse. É isso mesmo, então vou pegar o artefato daqui agora. Aqui já terminou a exploração. Pera aí, que eu saí sem querer. Aqui já terminou a exploração toda, ó. Posso voltar pra casa. 10 de 10 blocos. E aqui já terminou. Não, tá terminando, ó. Campo de... Ué, tá analisando um lugar que já tá analisado? Tô maluco? Aí, terminou. Vamos voltar. Mudar pra cá. Certo? Aí tá todo mundo voltando. Só depois só falta esse aqui. Deixa eu ver agora o que, que é que eu quero ir buscar. Vamos lá. Destino não selecionado. Deixa eu ver o que, que eu tô buscando aqui. Aqui nós temos gelo e sal, não me interessa. Aqui nós temos rocha. Aqui metano sólido, não me interessa no momento. Oxigênio, gelo e dióxido de carbono, só que dióxido de carbono em grande quantidade. É, terra, aí ó, terra, alga e o limo infinito aí, ó. Pra quem sempre pergunta, onde é que eu vou conseguir terra? A terra acaba. Não, não acaba, é infinito. É, minério de alumínio, dióxido de carbono... Minério de alumínio e rocha ígnea, na verdade, né? Porque aqui é só sólido que eu transporto. Aqui, de novo, terra e água. Nossa, diminuiu bastante os campos de asteroide, né? Era mais... Tem fulereno aqui em cima, ó. Com fulereno, já dá pra fazer... Já dá pra fazer o super resfriante, né? Com fulereno. Eu tenho que dar uma processada nele, mas já rola super resfriante. Mas 10%... Aqui eu não chego, né? Esses do canto aqui eu não chego. Só chego até aqui o máximo, eu acho. Que é 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso mesmo. Só consigo chegar até aqui. Os últimos da ponta eu não consigo chegar. Ó, nesse aqui tem um campo de asteroide cintilante. Ó, que ele tem tungstênio e wolframita. Em grande quantidade, né? De wolframita, inclusive.
Asteroide oxidado aqui, bastante ferrugem. Essa nuvem de cloro eu não chego. Aqui é um campo de asteroide radioativo aqui, o que eu tô procurando. É esse cara aqui, ó. Pra trazer o urânio. Enxofre, barrela, infinito, enxofre, ferrugem. Infinito, entre aspas. Quando eu falo infinito, entenda que nunca acaba, né? Mas é limitado, né? A quantidade que você vai pegando, aos poucos ela vai demorando de novo pra. Mas eu vou aqui, ó, no campo de asteroide radioativo. A melhor pedida no momento. Deixa eu voltar lá no asteroide agora. Seleciona aqui o módulo de inteligência artificial. Mudar. E ele vai até aqui. 10 blocos. Deixa eu marcar ida e volta aqui, né? Aí, ó. Marquei ida e volta. Pronto. E aí ele vai agora. Quando acabar, ele volta sozinho. Não foi por quê ainda, mano? O que que falta pra você ir? Ah, faltou a automação, né? Eu não marquei a automação. Pera aí. Tem que construir aqui o cabine de automação. Eu soltei esse aqui manualmente, mas eu tenho que passar o cabo aqui. Aqui, ó. Pode ir embora, pode ir embora. Aí eu tenho que passar esse cabinho aqui, ó. Que é o cabo que ativa o lançamento automático. Pronto. E agora aqui eu já posso começar também a ver a parte dos lançadores, como eu tinha falado, né? Aqui nos foguetes eu tenho. É foguete? É, nos foguetes aqui eu tenho o lançador, né? Para lançar os pacotes para onde eu quiser. E a altura mínima que eu consigo pôr eles é aqui. Porém, eu ainda tenho que colocar o que vai direcionar o rádio-raio, né, para ele, né? Então, seria basicamente, eu acho que seria mais ou menos aqui, ó. Deixa eu só ver um negócio aqui, que eu acho que eu tô comendo bola de uma coisa aqui. É, ele não tem temperatura de sobreaquecimento, mas dependendo de como for, ele pode derreter aí em cima, né? Meu melhor metal aqui que aguentaria mais temperatura seria o minério de ferro. Mais ou menos aqui assim, ó. Acho que aqui tá bom. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis lançadores, tá bom. Subi uma escadinha aqui. Eu não preciso mais me preocupar em pôr um líquido no pé dele, né? Porque agora dá pra fazer com a estruturinha lá de. Que passa a temperatura. Eu nunca esqueço. Eu nunca lembro o nome desse negócio aqui. Painel de condução. Então aqui eu coloco um painel de condução para cada, né? E aí ele vai trocando a temperatura com esse lado aqui, ó. Ah, legal, ele não permite colocar em cima de uma saída de líquido. Não tem problema, posso pôr aqui, ó, um painel de condução para cada um. Dessa forma, e aí eu consigo utilizar esse mesmo cano aqui que eu usei aqui um pouquinho dele para transferir temperatura. Só que acabou esfriando demais, mas menos 48 já é tranquilo, né? Menos 48 dá para usar esse petróleo. Aqui, ó. Porque esse petróleo aqui, ele não aguenta. Menos 48, ele não aguenta esse petróleo. Mas o petróleo normal, o refinado, quer dizer, ele aguenta essa temperatura. Ele aguenta até menos 54, eu acho que é. E aí eu posso simplesmente pegar esse cano que tá aqui, continuar passando ele por aqui e fazer isso aqui, ó. Tá, mas peraí, arenito não. Por que que tá de arenito? Rocha ígnea. Ele vem pra cá. Pra cá, pra cá. Isso aqui eu já tô preparando todo o sistema, tá? De assim. E aí ele pode voltar por cima. É, apesar que voltando por cima eu vou ser obrigado a usar uma ponte aqui, mas tudo bem, né? Ponte não é problema. Coloco uma ponte aqui. Conecto aqui e dou um clears aqui, ó. Pimba. E aí já volto ao normal aqui de novo. E aí eu consigo ir resfriando esses caras aqui. Sem problema nenhum. Utilizando essa temperatura que tá vindo aqui de baixo. Que depois, é claro, posso. Usar um resfriador aquático, não tem problema, mas por enquanto tem muito frio aqui que eu posso usar. Ó, já pegou aqui o segundo artefato, ó, fica marcado ali no foguete. Aqui embaixo aqui, ó, pegou a estátua de Lagalarta e a arte moderna. E tem mais dois slots ainda vazio. Aí vamos pegar esse foguete agora aqui e voltar. Ainda sobra blocos, ó, então eu posso passar aqui ainda, pegar mais um artefato e depois voltar para casa com três artefatos. Descobriu mais um planetoide que é aqui, né, o asteroide das vacas. Mas aqui no canto é um campo de asteroide de carbono. Mano, mas tá bem pobre, viu? O espaço tem muito espaço vazio aqui, ó. Ficou meio estranha essa configuração do espaço aqui nesse. Deixa eu ver o que que tem aqui de bom pra nós. Cloro e barrela, salmoura, metano. Não tem nada de bom aqui, não. Aqui eu já vi. Ah, eles estão analisando ainda aqui, ó. Eles conseguiram pegar aqui a pontinha. É bom que a Broca Cone ela vai até lá com o boost. Ah, perdeu o boost.
Só porque eu falei. A IA, ela vai ganhando experiência, né? A IA. Aos poucos ela vai ganhando experiência de voo e ela vai ficando cada vez melhor. Então o resto dos asteroides que faltam estão nesses quadrados aqui em volta. Beleza. Vou voltar lá pro nosso projeto de abastecimento planetário, né? Que tem que estar pronto para quando começar a colonização. Na verdade, isso aqui ainda vem mais para cá um pouco, né? Porque eu ainda tenho que fazer a parte do... Puxar mais um pouco para cá. Que eu preciso disso aqui, ó. Eu preciso do farol de descida. Aqui o farolzinho. Né? Que tem temperatura de sobreaquecimento. Vai saber por quê, né? Ninguém sabe explicar isso. Um farolzinho aqui. Ou aqui. Peraí, deixa eu pôr primeiro o esvaziador de... O abridor de pacotes aqui, ó. Que não tem temperatura de sobreaquecimento. Vou pôr... É um aqui. E um aqui. Aí o material cai no chão e o farol alvo fica aqui entre ele. Certo? E aí vamos mudar esse encanamento aqui. Porque isso aqui é o retorno da mercadoria. E toda essa área aqui de baixo aqui eu posso utilizar para alguma coisa. Essa área aqui, ó, de baixo aqui, ela fica disponível, né? Porque aqui pra cima eu não posso usar mais nada. Deixa eu puxar esse petróleo aqui logo, antes que eu esqueça. Eu consigo puxar um encanamento pra cá? Consigo, porra. Aqui, ó, o petróleo passando aqui. Só colocar uma ponte aqui. Já tinha, né, na verdade, esse setupzinho, né? Aqui, ó, pra abastecer ali. E dar esse giro de resfriamento, que vai pegar a temperatura daqui e vai transportar pra cá, pra cima. Clears aqui. Dessa forma. Esse aqui não tem temperatura de sobreaquecimento, mas este aqui tem, ó. Então, ele precisa ser resfriado. Por que que eu tô resfriando esses daqui mesmo? Eles têm temperatura de sobreaquecimento? Tá, eles não têm temperatura de sobreaquecimento, mas eles derretem, né? Eles derretem, é verdade. Eles produzem calor, eles derretem. Esses aqui também, ó. Não tem temperatura de sobreaquecimento, mas eles derretem sim. Então, tem que colocar aqui assim, ó. Pra transferir temperatura pra todo mundo. Tem que ser democrático. Eu já ia fazer cagada, né? Não tava lembrando por que que eu tava resfriando, mas eu lembrava que tinha que resfriar. É por causa disso. Porque senão eles esquentam até derreter. E aqui pode energizar todo mundo. Ele só gasta energia quando é utilizado. Pronto, aí agora sim. E os robozinhos andando pra lá e pra cá, né? Acho que eu vou lançar mais 4 aqui, eles estão dando uma ajuda boa. Vou lançar mais 4. Pode lançar. Certo, já vou construir mais um aqui. Mais um foguete a rádio raio. Pode construir, ó. O aço tá voltando a ser fabricado, tá voltando a ser produzido. É... carga, né? E agora, líquido ou carga? Eu vou fazer um de cada, né? Vou fazer um de cada pra ficar legal. Tanque de carga líquida. Milão de aço. E aí, acima dele, o módulo de IA. Que é esse aqui, menorzinho. Na verdade, eu acho que é esse aqui que ganha experiência, viu? É esse aqui o que ganha experiência, ó. E eu acho que eu posso usar ele junto com a outra. Porque eu tenho já... Eu vou colocar esse aqui pra gente ver. Eu acho que é esse aqui o que ganha XP. Construir. E aí acima dele... A broca... Construir. Tem que escolher o material aqui. Certinho da altura. E esse aqui é carga de líquidos. Perfeito. Vê onde é que estão os foguetes aqui. Tá, já desceu ali pra pegar mais. Os outros dois estão voltando. E esse aqui tá indo pra lá. Temos 4 foguetes já no espaço. E esse aqui é só pra soltar os rover, né? Pior que ele cai no meio do asteroide, né? Quando clica pra soltar o rover. Aí tem que voltar e clicar um por um. Pra poder soltar. Aí, ó. Ele volta pro meio. Não é nem o meio, na verdade, né? Qualquer coisa aquilo ali, menos o meio. Pronto. E aí, agora... Pode retornar. Pronto, garoto. Fez seu serviço. Eu esqueci de pôr a escada aqui, né? Nesse aqui. Pronto. E os módulos aqui pra construir. E aí, aqui é um de carga, aqui é um de líquido. Depois um de gases, né? Vai ficar legal. O petróleo já tá aguardando aqui, já. Ficou a 161 graus. E esse aqui está a 30 e baixando, porque ele tá encostado aqui, né? E tem um pouquinho de oxigênio poluído aqui. Tem uma atmosferazinha aqui. Nossa, ó, fazia tempo que eu não vi isso aqui funcionar, hein? Fazia tempo que eu não vi isso aqui funcionar. Tá pingando magma lá de cima. O vulcão entrou em erupção lá. E aí tá funcionando aqui certinho ainda, tá tudo ok. Vai aquecer aqui, as turbinas vão voltar a subir aqui a geração de energia delas e tudo volta ao normal. E tá vindo pra cá pra cima o material todo, ó. Então todo aquele material tá aqui, ó. E aí fica disponibilizado aqui em cima pros duplicantes. Depois eu posso até levar pra outro lugar, não tem problema. Eu nem ativei o lado de cá ainda, né? Dessa brincadeira.
Bom, aqui nas plantas ainda falta o quê? Falta eu disponibilizar o fertilizante. Quanto eu tenho de fertilizante ainda aqui? Deixa eu ver. Não deve ter muito mais não, viu? Ah, zero tenho, na verdade. Zero, acabou o fertilizante. Então tudo que tinha de fertilizante já foi usado. Então acho que aqui, em vez de eu fazer a criação de mucura de pedras, é interessante fazer a parte do fertilizante, né? Ou então abrir aqui, ó. Essa fumarola de vapor frio aqui, eu vou usar uma parte dela de cima para poder utilizar a água dela. Se a gente der um boost nela, já é o suficiente para o vapor dela ser quente o suficiente para uma turbina transformar em água, né? De só dar um gel tonador só para ela. Essa aqui é a NA338. Tem aqui um gel tonador sobrando. Olha as peças já sendo analisadas. Não, só tem uma, né? Não, tem duas. Acho que ela ainda não foi analisada. Aqui, ó. NA338, ó. Seria essa aqui. Só que ela ainda não foi analisada. Deixa eu analisar ela. Os lubrificantes nem chegam lá. E aí eu colocaria uma turbina em cima dela, só. Vamos ver se funciona essa brincadeira aqui. Uma turbininha aqui. Na verdade, vou pôr pra cá. Dá até pra pôr mais um pra lá, né? Mas quanto mais eu fechar aqui a parte da turbina, se deixar três slots aqui já é o suficiente. Ela solta quanto de vapor? Ela solta bastante, 5 quilos por segundo, 291 segundos. Então isso quer dizer que pra ela não entrar em sobrepressão, ela precisaria de 291 blocos. Para ela é muita coisa, que 5,4 de pressão não dá. Eu vou ter que pressurizar ela para poder usar o vapor inteiro. Puxando direto com a turbina não dá. A turbina puxa 2 kg por segundo. A turbina. É impossível. É impossível. Precisaria de mais turbinas. Precisaria de três turbinas para puxar todo o gás que ela solta sem pressurizar a área. E aí daria menos trabalho colocar três turbinas aqui realmente, viu? Então acho que eu vou fazer isso. Vou colocar mais uma aqui e mais uma aqui. Aí dá certinho. É, acho que eu vou fazer isso. Já tá analisando já, não tem problema. Hoje tá multitarefas, né, a base. E aí eu vou usar essa área aqui. Essa escada eu vou utilizar depois? Acho que não, né? Essa aqui eu acho que depois eu vou matar ela. Mas eu preciso de todas as saídas da turbina. A temperatura aqui tá 90 graus, tá tranquilo. É claro que ia cair areia aqui, né? Tinha dúvidas que ia cair areia aqui. Deixa eu mudar isso aqui. Puxa pra cá. Aqui eu vou fechar também. Vou fechar até aqui. Né? Depois eu isola essa área aqui. Por enquanto, os duplicantes precisam acessar essa parte superior, certo? E aqui em cima eu vou fechar também assim. E aí, com isso aqui, eu consigo extrair 6 kg de vapor. Com isso aqui, deixa eu dar um K9 aqui para limpar o chão. Para tirar tudo que não é necessário. Tá dormente? Tá dormente. Volta em. Eita, 5 ciclos. Preciso pegar firme. 5 ciclos. Deixa eu colocar aqui uma bomba aqui. Aqui dentro vai alguma coisa? Vai. Não vai nada. A água que vai sair daqui de dentro pode ir para superpressurização, então ela pode entrar direto aqui, ó, essa água. Então essa água, ela pode entrar direto aqui que não tem problema. A não ser que esteja puxando outra água para cá, né? Então um buffer aqui não mataria ninguém, né? Só para segurar. Mas tudo bem, vamos deixar assim por enquanto. E aqui, deixa eu fazer uma bomba aqui dentro para deixar aqui dentro no vácuo. Mas quantos quilos tem aqui? Nossa senhora! 8 quilos! Bom, tem que colocar a bomba, né? Fazer um gotejamento só pra isso aqui não faz sentido. Uma coisa é fazer um gotejamento de colocar uma aqui e uma aqui. Uma coisa é fazer um gotejamento pra livrar uma área do tamanho da horta ali que eu fiz, né? Outra coisa é fazer isso aqui. Isso aqui as bombas conseguem remover. Eu acho. Bom, eu posso trazer pra cá, não tem problema. E preciso de energia pra esses caras. Energia também não é problema. Posso puxar daqui pra cá. E vamos aumentar a prioridade dessas construções aqui. Prioridade alta. Certo? E aqui uma saída de alta pressão. Beleza. Bom, aqui na verdade eu acho que não é legal eu fechar com blocos adiabáticos ainda, né? Eu posso deixar essas turbinas aqui, aproveitar um pouco dessa temperatura. E talvez. Mano, tá dando zica aqui nos cabos de alta tensão. Tem algum lugar aqui que tem cabo ainda. Aqui eu construí. Eu preciso encontrar onde é que tem os cabos. Aqui, ó.
Esse aqui pode desconstruir. E esse aqui, ó. Eu acho que acabou. Acho que são esses aí. Tá? É porque passou de 20k já, tá? A minha carga no cabo. Então é por isso que tá acontecendo isso. Certo? E a energia dessas turbinas aqui que vai ser... vai ser quase que ínfima. Né? Eu não posso dizer que vai ser ínfima. Porque vai produzir um pouquinho de energia. Cada um vai produzir uns 200. Eu posso mandar pro meu sistema de carregamento de turbina, com as turbinas, né? Que seria... esse fio aqui, ó. Posso puxar ele por aqui e descer ele por aqui até as turbinas. Oh, aí o jogo me trolando. Ainda bem que eu tava segurando o botão. Quase deu ruim. Desce até aqui e aqui liga nessas três turbinas, ó. E aí entra no sistema também. Aqui, né? Lembrando que se não tiver conectado no cabo, né? A turbina não funciona. Ela precisa estar conectada na rede. Num cabo, né? Na rede não, em um cabo. Eu preciso que vocês limpem aqui dentro rápido. E construam isso aqui rápido, porque essas bombas aqui estão ligadas à toa, né? Deixa eu até desconectar aqui. Aí. Falta quanto? 4.4 ciclos. Acho que já voltou algum foguete, né? Ou talvez os dois. Ah, esse aqui tá indo pegar o último. Os dois já voltaram. Os dois já voltaram. Velocidade de coleta aqui muito boa. Ó, usando radio-raios. Ainda tem 23 toneladas disponível. Ficou bem interessante ver esse módulo aqui, eu gostei. Só que, é, como eu disse, eu acho que esse módulo aqui, eu acho que ele não ganha XP, né? Eu acho que o ganha XP é o outro mesmo. Que seria esse aqui, porque ele precisa de um cérebro, né? Olha lá, tá dizendo que tá faltando um cérebro. Cérebro do piloto. Pra fazer o cérebro do piloto, eu preciso fazer ele, eu acho que na forja, não é isso? Acho que é aqui, ó. Aqui, ó. Aí, Brain. Eu preciso do vacilador de carga. Eu tenho dois. Preciso de etanol. 360 quilos e 100 quilos de aço. Tá, e só falta o etanol, né? O aço eu tô fabricando, não tem problema. Deixa eu colocar pra fabricar um aqui. E aí eles já trazem o vacilador pra cá. A liga de neutrônio eu deixei pra ficar fabricando o tempo inteiro. Tem uma ziquinha aqui, ó. Esse bloco aqui não era pra estar aqui, não. É um bloco de terra. Estranho esse bloco de terra aqui. E aí ele não vai permitir que saia daqui de dentro quando esse vulcão entrar em erupção. Tem que tomar cuidado com essas coisas. Deixa eu pôr a sub-10 aqui, que esses caras estão de sacanagem comigo. Bora, gente. E aqui eu vou cancelar essa área. Aqui eu vou cancelar. E eu vou desconstruir aqui em cima, que eu quero que troque temperatura aqui. Bora, bora. Leva tudo embora. Leva tudo embora. Essas bombas eu fiz de amálgama de ouro, elas só vão aguentar até 125 graus. Então elas vão quebrar aqui dentro. Certo? E eu preciso marcar lá no geotunador. Eu não lembro o que usem. Acho que é barrela. Se for barrela, lascou. Cadê? É aqui, essa fumarola aqui, ó. Ativou. Putz, é barrela. Ainda não vai dar pra usar, de qualquer maneira. Eu preciso começar a trazer barrela pra cá. Tem barrela no 2, né? Aqui em Pustulaco tem barrela. É, tem barrela aqui. Deixa eu... eles escavam barrela? Não, não escavam. Mas eu acho que eu escavei alguma coisa de barrela. Então deixa eu colocar aqui pra trazer barrela pra cá também. É... barrela fica no minério consumível. Aqui, ó. Barrela. E vamos disponibilizar aqui pra eles colocarem e mandar pra lá. Espero que tenha realmente. Mas eu acho que eu escavei sim. Alguma coisa de barrela deve ter escavado. Se não escavei, não tem problema também. Eu trago do espaço. Né? Importante é ter alguém preso. Aham! Cidadão. Preso na argila. Limparam tudo aqui dentro. Então aqui é só fechar. Aqui, ó. Fecha aqui. E conecta aqui de volta. Bom, a turbina não vai conseguir ligar, né? Porque não vai ter temperatura o suficiente. Tem alguma coisa de barrela aqui nesse asteroide? Acho que tem sim, pô. Aqui, ó. Tem barrela aqui. Vamos atrás dessa barrela aqui, ó. Tem barrela aqui. Só pra acelerar o processo aí, né? Pra não... logo mais a gente vai ter barrelinha aí pra bastante. Por enquanto eu preciso me sujeitar a essa humilhação. Olha aqui o tanto de barrela aqui, mano. Tá maluco. Aqui, ó. Pode pegar tudo isso aqui. Pronto. Aí consegue pegar. Aí já é bastante barrela já agora. Falta só geotunar ele. Ah, garoto. Muito bom, hein? Muito bom. É um ninja. Sai daí, seu vagabundo. Sem vergonha. Aí é todo trabalho... e esse miserável me fica preso do lado de dentro. Vamos ver se já coletou lá as três relíquias. Aqui, já coletou. Como é que tá aqui a situação? Xícara de escritório, arte moderna e estátua de Lagalarta.
E volta. E ele, fora isso, fora a coleta, ele tá fabricando, né? Olha lá, ó. Já tem aqui mais 180 banco de dados, ó. É pra isso que ele serve. Ele tá aí pra isso. Agora o robô que ficou preso. Mas esse aí vai ficar aí. O pior é que ele tá com um livro na mão, né? Olha lá, ó. Ele tá com o diário do sonho na mão. Vai acabar o combustível seu aí, meu amigo. Não mandei você entrar. Não mandei você entrar. Deixa eu ver lá na parte de dentro do foguete. Aqui, deixa eu ver as estruturas de automação pra pegar as coisas. Não, não é aqui não. Tô viajando aqui, peraí. É, deixa eu sair aqui. Nossa, já tá enchendo de coisa aqui na tela aqui, ó. Já tô... Tô ficando maluco já. Desmontar esses caras aqui. Esse foguete aqui também é tudo. Esse aqui é pra... Líquido. Pode marcar ele aqui pra tudo. Falta só o cérebro, né? Que aí ele vai ganhando XP. Esse aqui é o outro que eu lancei lá, ele não ganha XP. E a velocidade de voo dele vai ser sempre a mesma. Que tá coletando lá, ó. Tem mais 1,5 toneladas de recurso disponível pra ele pegar. Mas tá bom. Tá bom, tá tranquilo. Aqui, ó. Já tá carregando já os motores já, ó, dos próximos pra continuar a exploração espacial. Deixa eu ver se tá desligada a parte da comida. Esse aqui não tá. Desliga completamente. E o outro... Esse aqui tá desligado. Beleza. Ainda tem comida pra fazer mais uma exploração ainda. Ó, aqui em cima tá pronto, ó. Só falta chegar o material aqui agora. E o cano aqui não conseguiu construir? O que aconteceu? Faltou um cano aqui, mano. Ninguém viu? Bom, aqui deu bom, né? Ó lá, ficou... No vácuo aqui, deu tempo. Né? Essa parte aqui deu tempo. Aí acho que deu tempo também de geotunar. Né, acho que eu tenho que fazer a automação aqui pro geotonador só ligar quando tiver ativo. Dessa forma, na verdade todos, né? Os outros lá eu já fiz, né? E aí quando ele tiver em erupção, começa a esquentar o vapor. Acho que vai dar bom aqui. Essas bombas aqui já pode desmontar. Senão elas vão ficar tomando dano aqui, enchendo o saco. E essa saída aqui não vale pra nada. Quanto falta pra ele entrar? 1.2. Bom, entregou a barrela. Tem 50 kg de barrela lá dentro. Né? E aqui tem mais artefatos aqui pra disponibilizar aqui, ó, na minha área de... Na minha grande área de exposição. Né? Põe uma chaleira aqui, tornado, tem um monte de coisa. E vai chegar mais coisa já agora. Deixa eu ver se já chegou. Não, tá chegando. Disponibilizar tudo aqui pra exposição. Do outro lado também. Nossa, mas dá uma carregada no jogo quando clica no pedestal. Que vocês não têm noção. Só no pedestal. Pronto. Várias peças em exposição. Faltou uma ponte aqui, ó. Bom, aí, resolveu o problema dos cabos agora. Tá resolvido. Agora sim. Né, aqueles cabinhos mesmo lá que faltava. Aquelas duas pingolinhas lá que faltava pra consertar. Agora eu coloco uma ponte aqui, aí liga aquelas turbinas ali embaixo. E falta... Quanto? Falta 0,7 ciclos. Beleza. Ó, aqui em cima já construíram, já tá girando aqui já o líquido, ó, pra transferir temperatura. E isso aqui é mais que o suficiente. Deixa eu só desconectar aqui que tá entrando aqui, ó, dessa forma. Nessa velocidade, será que vai ter algum problema deixar assim? Porque o ideal era que fosse constante, né? Ele tá descendo aqui a 72... 73 graus. Aí ele passa por aqui e tá saindo a menos 14. Ninguém pode falar que não tá funcionando. Opa, meu petróleo deu uma falhada aqui. O que aconteceu com essa falhada aqui no petróleo? Ah, não, não é falha, não. Aqui, ó. É porque esse cara aqui que tá tirando toda a demanda, ó. Ele tem alguns momentos que ele chega a puxar 10 quilos. Por isso que falha lá na subida, mas não tá falhando, não. A subida do petróleo tá acontecendo. Quanto eu tenho de plástico? 260 toneladas. É, eu acho que dá pra deixar só uma funcionando, né? Por enquanto. Plástico pra caramba já. Dá pra deixar só uma funcionando. Pesquisa concluída. Ou seja, né, o cara voltou. Voltou com o material. E aí tá voltando também aqui a broca, ó. Voltou no automático, ó. Já vai voltar com o minério. O problema dessa configuração é que a gente precisa filtrar o que vai voltar, né? Temos ali voltando de sólido, ó. É... Minério de urânio, 2 toneladas. Enxofre, quase 3 toneladas. Barrela, quase 2 toneladas. E bastante ferrugem. Eu posso tirar todo esse material e filtrar só o que eu quero, ou posso filtrar direto da estação. Aqui, ó. Aqui, essa daqui, ó. O de sólidos. Eu posso filtrar... Não posso mais?
Opa, essa aqui é de carga. Eu ainda não fiz a de descarga. Eu tenho que definir aqui até onde que eu vou com essas plataformas aqui. Eu acho que vai ser mais umas... burro. Duas, três. As plataformas estão tomando dano de temperatura? Não, não. Elas são construídas e ficam na temperatura. Elas não estão recebendo temperatura assim como o foguete. Tá valendo como foguete, então. Beleza. Bom, eu acho que de foguete... Eu acho que isso aqui vai ser o suficiente. Qualquer outros novos foguetes, né, vai utilizar essa área aqui. Eu posso até subir depois mais um pouco isso aqui, né, porque ficou muito para baixo, né? O foguete de hidrogênio, ele vai mais ou menos até aqui só, que é o maior foguete. Então daria para subir bastante isso aqui ainda e sobraria essa área aqui de baixo. Mas por enquanto isso aqui tá dando conta. Então aqui eu vou fazer as portas de descarga, então. Vamos lá, o problema é que as portas de descarga tem esse detalhe, né? Elas tomam um dano. Porta de descarga. Se eu fizer de alumínio, isso aqui vai derreter em dois pulos, né? Vai olhar pro lado, vai derreter. Tem tungstênio, que já acabou, e o aço tá sendo produzido aos poucos, né? Mas sempre tem aço para ser produzido. Então vai ter que ser no aço mesmo. Essa porta de carregamento. Uma de gás, de descarregamento. De aço também. E uma porta de sólidos de descarga, também de aço. Dessa forma. Como é que o duplicante tá andando na frente da plataforma? Pode agora? Pode isso, Arnaldo? Olha lá, ele tá andando na frente da plataforma. Tá malucão. Bom, falta o etanol, né? O etanol, eu podia quase jurar que eu tinha etanol suficiente engarrafado já. Bom, tem mais um pouco aqui. Aqui tem mais 200 gramas. E aqui tem mais 100 gramas, 4 quilos aqui. Caramba, eu podia jurar mais um quilo aqui. Tá bom, não tem. Bom, não é interessante colocar a produção de etanol aqui dentro, porque além de ela gerar calor, ela gera dióxido de carbono, que vai acabar sobrepressurizando a área das plantas, né? Deixa eu fechar essa área aqui já, não preciso mais disso aqui aberto. Esse tipo de produção é muito ruim, né? Você tem que ter o etanol engarrafado. Não tem como você colocar um cano aqui de entrega para fazer a produção. O etanol tem que estar engarrafado. É tipo o petróleo, né? Produção dos trajes, por exemplo, que usa o petróleo, traje a jato. Ó, já começou a nascer comida aqui. Ó, quer dizer, já começou a nascer as cutias aqui, ó. Vamos ver aqui qual que é a temperatura da cutia. Ela só aguenta até 70 graus. Passou disso, ela vira bife. Vira rango. E aí eu preciso colocar aqui uma retirada de comida daqui também, né? Porque aqui vai sair comida. Então eu preciso de mais um desse cara aqui. E aí tem que ser de aço, não tem jeito. Deixa eu fazer ele descer aqui pra pegar esse restinho aqui de fóssil aqui que ainda tem. Pra fazer esse aço aí um pouco mais rápido. Eu tenho aqui, ó. Essa área aqui já poderia estar completamente aberta, já não tem mais motivo nenhum para ela estar tão fechada assim, essa área. Já vou abrir, botar ela para abrir, derrubar todo esse material aqui. Vambora. Aqui estava fechado porque era quente, né? Não é mais quente. Pode puxar de uma ponta a outra e derrubar tudo isso. Tem um vulcão de alumínio ainda ali, que ainda falta brincar com ele. E aí a gente vai livrando a área. Opa, muito para baixo. Dessa forma. Porque aqui não importa, mano. Aqui é... Vai tudo pro saco aqui. E escava tudo isso aqui, ó. Aí, tudo isso aqui é área pra construir. Aí os duplicantes já vão largando o braço. Só ficar de olho aqui, ver se alguém fica preso. Na parte de diagnóstico, só ficar de olho ali que não dá erro, não. Deixa eu ver se cabe aqui pelo menos uma produção de etanol. Só pra gente terminar esse episódio com o cérebro pronto. Porque só falta isso, né? E aço. Cérebro e aço. Tá fabricando já o aço aqui, ó. Fazer aqui, ó. O negócio fez uma bolinha. Tem que limpar o chão, tá? Quando começa a acontecer isso aqui, tá na hora de limpar o chão. Deixar aqui. Refinar. Aqui, ó. Destilador de etanol. Ele não toma dano de calor, mas ele gera bastante calor. Vou fazer ele aqui assim. Não era pra fazer de aço esse fio, não. Esse fio aqui pode ser assim. Ih, já deu zica de novo no cabo. Pera aí que agora pode ser que eu tenha passado já dos 50k. Não, 22k. Ainda tem cabo ainda... Ah, uma hora eu acho ele ou ele vai quebrar em algum momento. Mas ele tá tomando dano. Faço a mínima ideia de onde que é. Também não me importa mais. Agora eu tô ocupado. Aí aqui vai ter a saída de líquido. Uma saída de líquido aqui.
um cano aqui, fecha aqui e fecha aqui e disponibiliza essa área aqui pra... Acelera isso aqui, gente, por favor. Aqui eu vou ter que colocar uma normal, né? Não adianta eu colocar uma... Essa daqui, porque ela não vai caber, tem que ser aqui, ó. E eu não sei se ela pega nessa altura, acho que não, porque ela é selada, isso aqui conta como bloco, vai ter que ser essa aqui mesmo. Tem que ser essa aqui mesmo. Aqui já tem que colocar o trilho antes que eu esqueça, pra fazer a puxada da comida. De qualquer maneira, não adiantou nada ter passado a comida pra lá, né? Isso aqui... Aí, nem passa aqui, ó. Tem que chegar ali, ó. Tem que chegar aqui. Tá, não tem não. Eu posso passar ele por aqui por baixo e colocar ele aqui, ó. Pronto. Cancela aqui. Cancela aqui. Bom, por enquanto nenhum duplicante ainda se matou, né? Se prender aqui. Por enquanto tá tranquilo. Bom, vai acabar faltando aço mesmo de qualquer maneira, né? Vou aumentar, melhorar essa... Ah, já chegou a construir uma aqui, ó. A porta de descarregamento chegou a construir uma. Tem que deixar pro próximo episódio mesmo. Só vou botar pra fazer aqui o etanol. Guardando madeira. Alguém deve estar trazendo. E aí deixa esse etanol disponível aí pelo menos. É muito ruim esse tipo de produção. E aqui eu ainda tenho que pôr um autocoletor, né? Porque esse autocoletor aqui, ele não alcança aqui. E mesmo que ele alcance, tá? Não é nem questão dele alcançar aqui, não. É que, de qualquer forma, como aqui tem os pips e eles ficam rodando aqui em volta, pode ser que eles morram aqui, ó. Desse lado. Ah, mano, eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar desse lado aqui. Desmontar isso aqui. E aí esse cara aqui carrega esse aqui. Não faz sentido, não. Pode colocar aqui. Não vai morrer aqui tanto pip assim, não. Vai cair a carne aqui no chão. E esse aqui eu deixo pra tirar direto. E aí aqui falta etanol e aço. Aço eu tenho disponível aqui, pô. Pronto, foi feita a entrega aqui do etanol. Então vai começar... Da madeira, na verdade, né? Vai começar a produzir o etanol. Ele já engarrafou ali, mas engarrafou 1 quilo. Por que que ele engarrafou 1 quilo de etanol? Será que é porque o que tinha? Não é possível. Bom, agora ele pegou 13 quilos. Era porque o que tinha, sim. Bom, vamos deixar essa IA pro próximo episódio. Né, aqui tem muita coisa pra eles fazerem ainda. O bagulho tá louco. A forja molecular já tá na sub-10 aqui pra produção da IA. Deixa eu até colocar ele na 9 aqui de volta aqui, que eu preciso voltar a produzir aço. Meus caranguejos, parece que tá faltando escovar. Não, né? Não, tá tudo escovadinho. Tá beleza. Tá perfeito. Nenhum apertado. Esse tá soturno. Tem um soturno aqui só. Aqui tá escovado também. Beleza. Tá bom. Bom, é isso. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Já tá pronto aqui em cima, né? Toda a minha área de transporte. Né? Só falta eu conectar ali o que eu quero transportar. Que no geral vai ser comida, né? Bom, agora tem o transporte. Dá pra transportar rádio raio, né? Não dá pra atirar direto pelo espaço. Seria muito bom se desse pra atirar o rádio raio pelo espaço. Seria perfeito. Né? Mas infelizmente não dá. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.